continuando a terceira série A, tem 25 alunos. E a terceira série B tem 33 alunos. Da terceira série A, 15 alunos decidiram visitar o parque. E da terceira série B, 12 decidiram ir ao museu. Sendo assim, vamos lá. Calcule qual o número total de alunos, quantos alunos foram visitar o bosque. E tem 3. Quantos alunos Silvia. Eu não consegui entender. Ele disse... Ele ficava gritando coisas desconexas. Mas você viu alguma coisa? Não. Eu tentei fazer elas se sentarem. Daí eu fui até a janela e... Eu peguei no braço dele. Então houve contato físico. A situação estava fora do controle, Lúcia. Ele me desrespeitou. Tô tentando parar de fumar. Também pego o controle às vezes. As crianças demoram um tempo para se acostumar com uma nova professora. Mas você é adulta, Silvia. Você não pode perder o controle. Eu sei. Isso não vai acontecer de novo. Isso não pode acontecer de novo. Eu tava te procurando. Oi, Wanda. Eu tenho uma proposta pra você. Pega. Interdisciplinaridade. Eu pensei que a gente podia trabalhar juntas esse livro, esse semestre. Eu não sei, Wanda. Eu vou começar a dar fração pra eles. É um conteúdo complicado. Eu adoro matemática. Mas eu nunca consegui aprender. É muito abstrato, são muitos números. Mas se você coloca uma história, as crianças ficam fascinadas.
E se isto falhar, quando o dia romper, posso lhe mostrar um melhor jeito de fazer. Traga uma criança malcriada fedendo a esgoto da cidade. Traga da cidade esfumaçada e coloque-a num trono de fada. Você ouvirá uma trovoada e algo se revelará. Quando seus olhos se arregalarem de espanto, naquela colina, na madrugada. Escreve isso pra criança. Não é meu. Da escola. Você sabe o que acontece com o menino? É você. Mas a Sara comentou que ela andou faltando as aulas, não foi, Sara? Ah, é? Faltou minhas aulas. Fiquei preocupado porque exercício é saúde, ela precisa, mas não veio. Bom, como assim? Não, porque, desculpa, Sara, é que eu pensei que o problema fosse só comigo, então... Não, os pais estão se separando. Ah, tadinha. Não, já indiquei um psicólogo. Nossa, que coisa. Ah, que bom, pelo menos já está orientada. Silvia, eu soube que você aplicou uma avaliação surpresa hoje, é isso? É, foi uma prova para testar os conhecimentos do primeiro bimestre. Eu tive que aplicar para poder avançar com a matéria. E como é que eles se saíram? A classe foi muito bem. Eles assimilaram o conteúdo de divisão e multiplicação. E o Júlio Machado?
tá ótimo. A média dele é a melhor da sala. Não voltou a apresentar problemas de disciplina. Não. Sara, não sei como te dizer isso, mas um grupo de alunas me procurou. Elas não gostam de basquete. O que é o problema que a gente tem, mas também não é dos mais graves. A gente pode ir para centros esportes mais individuais. Tchau, Sara. Tchau, querida. Silvia, quer uma carona? Eu tô com o carro do meu marido. Você acredita que eu não tô achando meu celular? Será que eu deixei na sala de aula? Você não reparou se eu pus na bolsa? Essa bolsa é um buraco negro. Se eu não avisar o Mar, que eu vou demorar mais um pouco, ele fica desesperado. Meu filho não para de comer e eu tive que trancar as comidas. Não sei que cruel, mas ele é gordo. Eu prefiro ser cruel do que ser filho gordo. Eu não prefiro ver depois que eu começo a trancar tudo. Ele viu você, não viu? Viu. Você acha que ele sabe? Sabe. Do jeito que ele me olha, ele deve saber. Ninguém pode saber. Você precisa fazer alguma coisa. Eu sei. Henrique? Tô aqui. Janaína? Aqui. Jorge? Presente. Júlio? Júlio? Alô, por favor, eu gostaria de falar com o Júlio Machado. Quem tá falando? Quem te deu esse número? Onde é que tá meu filho? Thank you.
alunos serão avaliados, além da leitura e análise do livro em aula, eles terão uma chamada oral e duas provas de gramática. Agora com vocês, a professora Silvia, professora de matemática. Silvia. Silvia? Para esse bimestre estão previstos exercícios para reforçar o aprendizado de operações básicas, como multiplicação e divisão. Continuaremos desenvolvendo... o conceito de conjunto. E... iremos continuar a introdução ao conceito de fração. A Lúcia já acalmou os pais. Eles já foram embora. Vai ficar tudo bem. Ela pediu pra eu te levar pra casa. Ainda bem que o meu marido me emprestou o carro. Vai ficar tudo bem. Silvia! Silvia? Você precisa ir para casa descansar. Silvia.